Sol? Não, só apreciando o novo caminho, sabe? Explorando Curitiba? Com certeza. É. Até que enfim, um pouco de sol na primavera curitibana. Depois. Enfim, na primavera, né? Ah, é, até que enfim, ó. Sol, céu azul, depois de vários dias de chuva sem fim, no início da primavera. E céu cinzento. Ah, céu cinzento. Até que enfim, um tempo agradável. Vamos no Parque Bacacheri para aproveitar um pouco dessa tarde de primavera. O parque está cheio hoje, eu nunca tinha visto aqui o Parque Bacacheri tão lotado, mas hoje o dia está perfeito, um dia incrível, bastante calor, bastante sol. Seria cool. Muito bom. Seria bom se tivesse um arco-íris. Um arco-íris ia ser lindo. Olha como tá lindo lá. Bem diferente.
ontem foi o aniversário da minha esposa, Edilene, e a gente planejava ir no Santuário Tabor Magnificat, lá no próximo ao bairro Campo Comprido. A gente programou algumas fotos lá, eu ia tirar algumas fotos dela, mas logo que a gente chegou, em poucos minutos depois, o tempo virou. Na manhã de sábado tinha bastante sol, no entanto logo o tempo mudou e ficou completamente nublado, então não deu para a gente fazer as fotos e aproveitar melhor a nossa primeira visita lá ao santuário. Aqui no Santuário Tabor Magnificat, na região do bairro Campo Comprido. Quem é? Ô, da Maria. Aqui, pra você ouvir aqui. Ah. Ela tá perguntando. Pera aí, mãe, só um minuto. Que? Pergunta aí, agora mãe. Agora tô ouvindo, da Maria. Pode falar. Esse aqui é o primeiro. Primeira vez que a gente vem aqui. Pena que tá nublado, né? Mais cedo tava sol, mas demorou pra chegar. Bom, eu tenho visto no Google Maps que o nome lá do local é Santuário Tabor Magnificat. Mas em outros lugares, como na internet ou Instagram, eu vi algumas outras designações do lugar, como o chamado Santuário Schoenstatt. Então, permanece a minha dúvida. Não sei se o nome do santuário lá é Tabor Magnificat ou se é Santuário Schoenstatt. Logo mais, a Justiça Eleitoral iniciará a apuração da votação do segundo turno das eleições presidenciais aqui no Brasil. Infelizmente, o país está vivendo um momento de muito radicalismo, a população está dividida e existe muito desrespeito, muito antagonismo, que não é saudável para a nossa nação. Infelizmente, a harmonia que a gente vê muitas vezes não representa a realidade. Há um grande acirramento. Isso é muito ruim para o nosso país. Não tem nenhum dos candidatos como preferido. Felizmente, na minha opinião, chegamos a duas escolhas
que não representa o progresso do nosso país, o desenvolvimento, a união, o respeito entre os milhões de cidadãos que compõem a população brasileira. É lastimável chegarmos a esse ponto, onde nenhuma das duas opções significa algo de positivo para a gente. Minha esperança é que, de uma forma ou de outra, algo de bom saia no resultado que será publicado mais tarde. Enquanto um país democrático e um país livre, até então, meu único desejo é que o resultado das urnas seja respeitado e que o foco no futuro seja o norte do nosso país, a partir de amanhã, a partir de 1º de janeiro de 2023. O respeito à decisão da nação é o mais importante, depois do resultado publicado. Tenho amigos e familiares com posicionamento de direita e com posicionamento de esquerda. Acho que cada um tem o direito de fazer valer, né, o seu direito de escolha. E que, mesmo que seja por um milagre, ou talvez só por um milagre, o nosso país acalme esse acirramento, essa discórdia e divisão que a gente tanto vê por aí. Dando uma volta aqui na feirinha do Largo da Ordem, próxima região conhecida como Largo de São Francisco, que é o ponto de origem da cidade de Curitiba.